Santo André contra a Covid. Fernanda pegou e está recuperada. Do vírus, sim, mas não da dor de ter passado a doença para o pai. E a partir do momento que deu positivo, o meu deu num dia positivo, no dia seguinte deu do meu pai, e 2 dias depois deu do meu marido e depois do da minha mãe. A partir do momento do positivo, parece que o nosso relógio para. Felizmente, só o pai foi internado e venceu o tempo e a Covid. Todos da família estão livres do vírus, mas Fernanda está presa ao passado. Isso mexeu muito com a minha cabeça, que até hoje, vai chegando o final do dia, aquela sensação da ansiedade vai me invadindo de um jeito que eu não consigo dormir sem saber se no outro dia vai estar tudo bem. Então, quando eu saio, preciso ir em algum lugar e eu vejo as pessoas nas ruas, no bar da esquina, sem máscara, eu falo, gente, essa pessoa não ama ninguém. É muito difícil você ser culpado por outra pessoa estar doente. Minha cabeça não é mais a mesma e eu não sei quando ela vai voltar ao normal. Fernanda concordou em contar a história dela para alertar quem ainda não leva a Covid a sério. Força, Fernanda.